Quando te falarem que você não vai vencer, pode ter certeza que isso tudo é mentira. Deposita fé no poderoso pra tu ver que ele orienta e abençoa a tua vida. Se tiver perdido é só você ligar pra ele. Parece que não, mas ele sempre tá te ouvindo. Tá ouvindo a prece desses maloqueiros. Acredita naquele que sempre te deu a mão, naquele que sempre deu proteção.